2020, em função da pandemia de Covid-19, a Museu Municipal da Segunda Guerra Mundial aqui de Ribeirão fechou as portas e aproveitou-se o momento para a gente fazer algumas reestruturações, reformas, mudamos algumas coisas, e a gente reinaugurou agora, no dia 21 de fevereiro de 2022, né, o museu com uma nova exposição, titulada Soldados Invisíveis, o espaço dimensionado à memória local. Essa exposição é uma reflexão sobre o abandono histórico da memória com os expedicionários de Ribeirão Preto. Quando a gente estava no processo de tentar propor a ideia de uma exposição, nós gostaríamos de falar sobre a história de cada um desses expedicionários que saíram daqui. Porém, todavia, a gente descobriu que não tínhamos fontes o bastante e que os registros eram muito escassos. Isso por si só torna-se nosso objeto, essa invisibilidade histórica, por isso o título. Então a gente trata justamente os porquês, as razões desses personagens históricos, que são quase heróis nacionais, não terem um devido reconhecimento.